seja bem-vindo, seja bem-vinda para passar esse momentinho aqui com a gente no Aparecida Lojas e tomar um cafezinho. E eu já te convido aí para preparar o seu café, porque Bianca e eu já estamos com o nosso aqui. Exatamente, nós estamos na nossa sala, né? Essa sala aqui é um convite sempre para que você conheça um pouco mais os nossos produtos que nós temos aqui, né, na nossa parede. E além disso também é um momento para você parar aí na sua casa um pouquinho, prestar atenção agora na televisão, que nós temos só coisas boas para levar até você. Além de boas, hoje serão deliciosas. Saborosas, eu diria. Saborosas demais. Então já vamos mostrar para o pessoal. Boa ideia. Vamos seguir com o nosso cafezinho, porque tem muito a ver agora o cafezinho com o produto que vamos mostrar para o pessoal de casa. Pois é, eu sei que você na sua casa tem o costume de preparar, de repente, um café da tarde ou um café da manhã reforçado. Com certeza também você gosta de oferecer para as visitas que vão na sua casa coisas interessantes para elas saborearem. Olha só que delícia essa rosquinha de amendoim da Casa do Pão. Uma opção ótima para acompanhar o café da tarde. Sem dúvidas. E olha só, ela vem nesse pote aqui de 250 gramas. E é bom a gente lembrar você, né? Avisar você aí de casa que ela contém glúten e lactose. De repente você é intolerante ou aquela pessoa que você pensa em presentear, ela é intolerante, então tem que ter atenção a essa informação do produto. Sabe, Carol, eu vejo esse pote aqui, aliás, é um pote grande, né? Como você estava falando, 250 gramas. É, eu vejo esse pote, eu fico imaginando, de repente, montar uma cesta para presentear alguém. Que delícia. Porque nós não temos, né, da Casa do Pão aqui para a nossa Aparecida Lojas, para a nossa loja oficial de santuário. Nós não temos só a rosquinha, nós temos outros também produtos que você pode adquirir para poder também montar essa cesta. No caso, nós estamos falando da rosquinha hoje, mas você tem outras possibilidades também para montar essa cesta, até café. Até café, sem dúvidas, dá para montar uma cesta bem legal, então deixar ali na sua casa, ali na cozinha, para você beliscar durante o dia, no seu consultório, no seu escritório, dá para sempre você ter ali para se deliciar com os produtos aqui da Casa do Pão. Gostou? Já quer começar a montar a sua cesta aí para dar de presente para alguém especial? Tá se perguntando o valor? Essas rosquinhas aqui de amendoim, elas podem ser sua por R$ 26,90. É isso mesmo, R$ 26,90 esse pote de 250 gramas de rosquinha de amendoim, que é uma delícia, não é, Bianca? Uma delícia mesmo, você vai gostar bastante. Agora, como é que faz para você comprar junto conosco? Pera aí que eu vou te falar agora. 12-3104-1200. 12-3104-1200 é o telefone para que você possa aí também ligar, conversar com os atendentes, eles vão tirar as suas dúvidas e você pode fazer a sua compra aí de casa. Agora, ser mais antenado, conectado no celular, então presta atenção nessa dica da Carol. Eu sei que você está com o seu celular aí enquanto assiste ao Aparecida Lojas. Então você pega ele, abre na câmera do celular e sabe esse QR Code na sua tela? Quando você aponta a câmera, ele gera um link e quando você clica no link, você vai direto para o a12.com/loja. Lá você vai encontrar essa rosquinha de amendoim e tantos outros produtos da Casa do Pão que são pensados especialmente para você aí, para tornar a sua tarde, a sua manhã com a sua família ainda mais especial e deliciosa. Na hora de finalizar a compra, vê qual o CEP da sua cidade, viu? Porque tem aquele momento do frete, sabe? Pergunta seu endereço, seu CEP, vê certinho quais as informações aí da sua casa para chegar tudo no conforto do seu lar. Pois é, aproveite para comprar junto conosco aqui. Pensa só, ter produtos direto da Casa do Pão aí para sua casa. Tenho certeza que você vai gostar bastante, viu? Olha, obrigada pela sua presença aqui em mais um Aparecida Loja. A gente fica muito feliz, né, Carol? Com certeza. Sempre muito bom ter a sua companhia aqui com a gente. Nesse momentinho, seja para tomar um cafezinho, comer uma rosquinha de amendoim, ou então trocar boas dicas aqui da loja oficial do Aparecida Lojas para você. E falando nisso, vamos preparar o próximo programa pro pessoal? Quando a gente toma o nosso cafezinho? Boa ideia, vamos sentar aqui para conversar. Até mais. Tchau, tchau. Tchau, tchau, gente.